Daqui exatamente 15 minutos, tem grito de acompanhamento da Série Ouro, Série Prata Sub-8 e da Série Ouro, Série Prata Sub-10. Ativando Copa Marro 2024, edição Almirante. Hey,
Vamos lá, vamos lá.
Ei, domina, pai. Tem que dominar. Domina, super, que não vai no gol. Não vai, tem que dominar. Ele não vai pegar não, se ele pegar o gol e voltar. Pode dominar, pode dominar. Aí. Come on, come on.
Já tá 24 aqui no meu. 20, né? Thank you.